vídeo pra vocês e galera, hoje vou falar sobre uma coisa muito top, sobre a loja do Clash Royale. Todo mundo soube aí da mudança que houve na loja e cara, hoje eu vou mostrar como essa loja tá bacana, tá da hora, tá da hora. Cara, são mais cartas, algumas coisas que vêm pra gente que são de graça ou muito barato e também aí as novas cartas lendárias que estão aparecendo sim. Muita gente falou que não apareceria mais, nunca mais apareceu carta lendária. Cara, mas hoje apareceu a melhor carta lendária, na minha opinião, cara. Apareceu na minha loja e eu vou comprar uma carta dessa carta lendária, porque só tem uma. Se tivesse mais, eu ia comprar mais. Bom, mas vamos lá, vamos sem mais enrolações. Vamos lá a pegar nossa carta lendária, molecote. Bom, vamos antes abrir esses baús aqui. Vamos deixar sem baú nenhum? Eu quero deixar sem baú nenhum, mano. 18 geminhas pra abrir isso aqui. Vamos lá. Ouro, cabana de bárbaros e flechas. Tá. Vamos abrir esse aqui também? Esse de prata aqui, mano. Eu acho que não vou abrir tudo não, mano. Tudo é muito, né, mano? Tudo é muito. Vamos deixar aí uma pitadinha pro próximo vídeo, beleza? Canhãozinho e mega servo, mano. Eu vou deixar isso aqui abrindo porque é o seguinte. Vamos ver o que vai dar pra fazer, mano. Eu jogo com este deck aqui neste momento. Eu estou jogando com este deck: Golem, Bárbaro de Elite, Bruxa Sombria, Gangue de Goblins, Mega Servo, Flechas, Relâmpago e Coletor de Elixir. O Relâmpago eu estou utilizando sim, galera. Mesmo tendo diminuído o range dele, ainda vale muito a pena quando está jogando de Golem, cara. É muito importante. E agora vamos para a nossa loja. Eu estou com 108 mil e olha aí o que apareceu. Carta lendária para comprar, molecote. 40 mil pra comprar a Bruxa Sombria. Não tenho o que falar, né, rapaziada? Bruxa Sombria é muito top. Eu quero botar ela para o nível 3. Então eu preciso começar a comprar ou ganhar. Ganhar tá difícil, né, rapaziada? Então vamos comprar a primeira pra poder tentar já melhorar um pouquinho aí a chance de conseguir melhorar pro nível 3 com 2/4. Vamos lá, vamos comprar agora. 40 mil em ouro, galera. Vamos lá, 40 mil em ouro. Foi! Comprei a Bruxa Sombria, carta lendária, rapaziada. Compramos a carta lendária da Bruxa Sombria. E, cara, dá uma olhada nessa loja, que top, cara. A única que eu não vou conseguir comprar, porque não vale a pena também, é o morteiro. Porque eu já tenho a quantidade pra ir pro morteiro nível máximo. O meu tá nível 11. Mas eu já tenho a quantidade suficiente pra botar ele no nível máximo, tranquilamente. Então eu não vou comprar. Agora o restante. Olha essa bolsa de ouro. 20 gemas, 600 mil em ouro. Vamos trocar gemas por ouro? Agora, trocando aqui gemas por ouro. Isso mesmo. E agora vamos gastar um pouco do ouro, né, rapaziada? Uma cartinha da carrinho de canhão pra também adquirir. Vamos comprar também a mini peca, 20 mini peca por 2 mil, cara. Vale muito a pena, rapaziada. 20 mini peca, 2 mil. Tá na mão, tá na mão, tá na mão. E duas cartas do lançador por 2 mil. É óbvio que eu vou comprar, rapaziada. Vamos adquirindo, então, todas as cartas da loja. Meu Deus, quase morri agora. Adquirimos todas as cartas possíveis da loja. Conseguimos aqui resgatar tudo. Compramos tudo. Gastamos uma grana, mas valeu a pena, rapaziada. Tá aqui, ó. Bruxa Sombria, nível 2, tá 2/4. Preciso de mais duas pra poder evoluir ela para o nível 3, que é a minha meta pra poder, porque eu tô utilizando ela em todos os decks praticamente. Olha os meus decks, rapaziada. Eu tô com esse aqui, que é um deck mais rápido. Tô com esse, que é um deck que eu tô utilizando agora, que é um pouco mais seguro. Tô com esse deck, que é um deck aéreo, que é muito bom também pra desafio. Tô com esse deck que, cara, não tem o que falar, né? Pra subir troféu, ele tá muito bom também. Mas eu não gosto muito de jogar com ele não, é meio chato. E esse deck que eu tô treinando, testando aí pra ver o que que pega, mano. Bom, vamos lá, esse aqui é o deck que eu tô jogando ultimamente, então vamos lá. Vamos tentar fazer uma partida? Vamos fazer uma partidinha de leve, rapaziada, vamos lá. Foi. É isso aí, buscamos partidas, encontramos o Charlie, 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 Charlie. Beleza, vamos lá, vamos colocar aqui nosso coletor aqui, começar com um coletorzinho de leve. E vamos ver se ele tem algum... Opa, opa, opa. Vamos colocar o nosso Mega Servo aqui. É nível 11, mano. O corredor dele é nível 11, mano.
Meu Deus. Nossa, tudo nível máximo as cartas dele, mano. Tudo nível máximo. O cara é nível 11 com tudo nível máximo, mano. Meu Deus. Jesus Cristo, me salva. Mata, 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 mata. Boa, boa, boa. Vamos lá, vamos ver se dá pra fazer alguma coisa ali, né? É, tronco em cima de tudo aí, complicou. Tronco em cima de tudo aí, complicou. Beleza. Show de bola, filha da mãe. Tem tudo no nível máximo, tudo pra ajudar. Beleza. Vamos lá, vamos ver o que dá pra fazer, né? Tá difícil, tá difícil. Será que coloca aqui outro? Vou colocar aqui outro Mega Servo. Cara, que raiva, mano. Não morre. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mano, ele tem pack. Ele tá com... Nossa, o deck dele é tudo no máximo. Olha isso, mano. Meu Deus do céu, não, não, assim não dá, mano. Vai ser difícil. Mata essa peca, mata essa peca. Mata essa peca. Vamos, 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 Bárbaro, vamos, Bárbaro, mais uma. Boa, mano. O cara errou o zap, mano. O cara errou o zap. Ali não adianta eu brigar não, porque ali já era aquela torre. Aquela torre lá já foi. Vamos tentar agora com tudo ou nada, né? Vamos tentar outro. Opa! Pegamos eles desprevenidos no tronco, hein? Será que vai dar bom, mano? Será que vai dar bom, mano? Com tudo no máximo? Será que a gente vai conseguir levar todas as torres dele com tudo no máximo? Boa! Chupa, Charlie! Mandar até uma carinha pra ele aqui de leve, molecote. Chupa, Charlie! Haha, moleque! Chupa! Boa, molecote! É isso aí, conseguimos ganhar do cara gemadão. Vamos ver aqui o que ele tinha. Ele tinha um deck malucão aqui, mano. Corredor nível 11, Príncipe nível 7, Executor nível 7, Bárbaro de Elite nível 13, Zap nível 13. E aí ele tinha nível 2, Tronco e Mago Elétrico e também nível 6, Apecona. Cara, gemadão, mano, gemadão de respeito. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like maroto aqui embaixo pra ajudar na divulgação. Ah, ouvi falar que se der like vai ganhar lendária. Então é isso, rapaziada, tamo junto, um abraço, é nóis, fui! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, fique vitamina.